ganhou? Quem ganhou então? Quem manda e quem ganhou? Quem vai mandar aqui? Quem vai mandar? Quem vai mandar, yeah? Quem vai mandar? Quem vai mandar, yeah? Quem vai mandar? Quem vai mandar, yeah? O comandante vai ouvir, vocês vão responder o que? Ouviram? A vitória é certa, a polícia não sabe quem ganhou. Mas quem ganhou? Mas quem ganhou, é? Yeah. Olha como estão do trás. Quem ganhou? Mas quem ganhou? Quem ganhou? O povo votou quem? Ora, até tem um MC específico, mano. Mas quem ganhou? Eles devem sentir bem. Eles devem saber que não é o Jerônimo que ganhou aqui, sim? Mas quem ganhou? Quem ganhou então? Mas quem ganhou? Na rádio de saber que não sabe que a Renamo é que ganhou. Por isso já lhe anunciaram o resultado errado. Certo? Mas quem ganhou? Quem ganhou? Mas quem ganhou? O povo votou quem? Votou quem? O povo votou quem? Quem vai mandar? Quem vai mandar? Quem vai mandar?